Tô esperando. Desenha aí. Escreve alguma coisa. Temos que saber quem mais tá na lista. Você quer saber se você tá na lista? Se alguém tá vindo arrancar minha cabeça, então sim, eu quero saber. Dá pra você sentar? Você tá me deixando tensa. Foi mal. Lídia, o que foi? O que foi? Fala logo. Precisamos de ajuda. De outra Banshee. Meredith. A casa Ashton disse que a Meredith não pode receber visita sem permissão da família. Vai ser difícil, já que a família dela toda tá morta. Que ótimo. Tá bem, vamos voltar pra sala de artes ou pra de música. Eu não vou ficar 2 horas naquela sala esperando uma inspiração sobrenatural. Beleza. E o que mais uma Banshee faz? Você acha que eu sei? Eu não aperto um botão e pronto. Não sou como vocês. Eu não tenho garras, nem olhos brilhantes ou supersentidos. Só o que eu tenho são vozes na minha cabeça. Fingir namorar o Peter estava ficando cada vez mais fácil. Eu sempre comia com ele na cafeteria e até estava virando amiga de alguns amigos deles. O que está rolando? Você tá eu chapado? Eu tô chapado com o seu novo apelido, Lardy. É engraçado porque você é tão pequenininha! Não acredito que tá namorando com a Vince. É sério, eu... Por quê? Olha... É tão inacreditável que alguém possa gostar de mim? Não, aqui, o inacreditável é... Bom, você é uma garota doce e inocente. Ele é um idiota. Sabia que você faz eu parecer uma idiota? Eu não sou tão inocente. Ok. Ok. Tirando o pãozinho de amêndoas, não foi tão ruim. Olha só isso aqui, tecnologia retrô. Achou num brechó? Exército da Salvação? Ah, isso eu peguei no lixo. Gosta de reciclagem. É, eu tava... Enfim, olha, eu com certeza não me inscrevi pra sua bolsa. Ah, eu primeiro. Tá bom. Uma perguntinha retórica rápida. Esse é você, não é? Ah, não. O que você quer dizer? É... Olha pra isso. Uau, boa pegada, mais de 1 tonelada, 60 por hora. Não é fácil. Você tem talento. Isso tá tudo no YouTube, não tá? Foi lá que você encontrou, né?
Phoenix. Exatamente. Opa, olha. Não! Ah, isso... E aí? Você é o Aranhazinho? O aranha que combate o crime? O garoto aranha? Hein? Não. Sou o Homem-Aranha. Com esse pijamina, não. Não é pijama. Meu dia até que tava muito bom hoje, sabia, Sr. Stark? Eu não perdi o trem, esse DVD player tava largado por aí e... O teste de álgebra? Mandei bem. Quem mais sabe? Mais alguém? Ninguém. Nem a bonitinha? Não. Não, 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 não. Se ela soubesse, ela ia pirar. E quando ela pira, eu piro junto, então... Sabe o que eu acho muito legal? Essa teia. Essa força de tensão é surpreendente. Quem fabricou isso aí? Fui eu. Ah, escala paredes. Como faz isso? Luvas adesivas? É uma longa história. Eu tava... Olha, você consegue enxergar com isso? Consigo, consigo. Eu consigo, ai, eu consigo cego. Sim. Eu consigo ver com isso, tá bom? É que quando o que aconteceu, aconteceu, os meus sentidos pareciam ligados no máximo. É sério, tinha muita informação. Então isso me ajuda a ter foco. Por que tá fazendo isso? Qual é a sua motivação que te faz levantar da cama de manhã? Remember the words you told me, love me till the day I die. É porque... Eu tenho sido eu desde sempre. E tenho esses poderes há 6 meses. Uhum. Eu leio livros, monto computadores. E olha, eu adoraria jogar futebol. Mas eu não jogava antes, então eu não devo agora. Claro, porque é diferente. Exatamente. Mas eu não posso contar isso pra ninguém, então eu não sou. Quando consegue fazer as coisas que eu consigo, mas não faz. E aí, coisas ruins acontecem. A culpa é sua. Então quer ajudar os outros a fazer a sua parte? Tornar o mundo um lugar melhor, é isso? É. Ajudar os outros. É exatamente isso. Eu vou sentar aqui. Tira a perninha, tira. Tem dever de casa. Ah, eu vou fingir que não ouvi isso. Não, não, eu tô falando sério. Eu não posso matar a aula assim. Pode ser um pouco perigoso. Eu vou dizer pra tua tia gata que eu vou te levar na... Não conta pra tia May. Tá legal, Homem-Aranha. Tira isso de mim. Foi mal. É claro que eu tiro.